Era uma vez uma nuvem chamada Puff, que adorava flutuar pelos céus azuis e espalhar boa saúde pelo mundo. Um dia, Puff descobriu que podia ajudar os animais da floresta a respirarem melhor com um truque mágico de respiração para melhorar também a higiene brônquica. Então, ela decidiu visitar seus amigos na terra. Ao chegar na floresta, encontrou um coelhinho chamado Pip, que parecia estar com dificuldades para respirar após correr pelo campo atrás das borboletas. Puff flutuou gentilmente até ele e disse: Oi, Pip, gostaria de aprender um exercício mágico que vai deixar seus pulmões bem felizes? Pip, curioso e com as orelhas bem empinadas, respondeu: Sim, por favor, Puff, o que eu devo fazer? Puff explicou com cuidado. É simples. Primeiro, puxe o ar lenta e profundamente pelo seu nariz, enquanto eu conto até 10. Vai parecer que você está enchendo um grande balão dentro de você. Pip seguiu o conselho de Puff e puxou certinho o ar. Muito bem, agora segure essa respiração por mais 5 segundos, continuou Puff, e depois exale suavemente, soltando ar entre os dentes cerrados, como se estivesse soltando o ar de um balão bem devagarinho. E tudo bem se der vontade de você tossir, pode ser que tenha alguma secreção para eliminar. O coelho fez exatamente o que Puff falou e sentiu uma brisa suave correr pelos seus pulmões, deixando-o mais leve e revigorado. Uau, isso é incrível, Puff! Quero fazer de novo! Puff riu com sua voz suave e disse: Vamos, Pip, faça isso 10 vezes e você vai se sentir tão leve quanto uma folha ao vento. Assim, Pip continuou o exercício e logo outros animais curiosos vieram participar da atividade. E foi assim que Puff, a nuvem mágica, trouxe um sopro de saúde à floresta, ensinando seus amigos a cuidar bem de seus pulmões. Desde aquele dia, a floresta nunca mais foi a mesma. Era sempre preenchida por risadas, leves respirações e um ar de amizade. E Puff, ela continuava a flutuar pelos céus, sempre em busca de outros amigos a ajudar.